Caio. O Caio gostava de girar esse globo assim, dizer, todo mundo gosta que tem globo, faz isso, ah, eu quero ir aqui. Aí cai num lugar horrível. Olha quem veio te visitar. Olha, Carolina. Essa Carolina tá no meu livro. Uma gatinha e outras gatinhas. Essa era a máquina do Caio, onde ele escreveu os livros dele, os primeiros, e ele me deu. Quer ver, ó? Quer ver como o ar não tem? Olha ali, ó, o braço, o ar não tem. Então essa aqui é a história do ar, despencou da máquina. Todas as outras vidas tem, ó, tá vendo, ó? A alcinha, não tem. Então essa era a máquina dele. Eu vi muito Caio, tac, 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 muito cinzeiro, cheio, bebendo muito café. Fumando muito com essa máquina. Quanto de grana resta, se é que resta, do que te deixei? Porque fora o que tenho comigo, não chega a 3 mil dólares. Oh, tá bem, hein? Tá ótimo, 3 mil dólares. Tenho mais cerca de mil dólares no banco aplicados em São Paulo. E isso é tudo que tenho para viver até 2010, até hoje. Que maravilha! Aqui tá, o dia que eu encontrei o Caio na rua, por acaso, uma história mágica, assim, sem exagero nenhum. Conta essa história mágico. Pra gente. Daí, aí eu conto pra você já. Tá. É esse, ó. Ele tá aqui, ó, pro Gilmar França Veloso, enfim, que é meu nome, Caio, tinha acabado de me conhecer. Obrigado por essa cruzada cheia de estrelas em plena Avenida Paulista. Na verdade, foi a Augusta. Um beijo do Caio, Caio, tal, telefones, tal, liga pra mim. Eu estava com ele, o dia que eu conheci, no momento que eu conheci, que eu encontrei o Caio na rua, eu estava com esses dois livros dele. Ah, por isso essa dedicatória dele. Ah. Então, isso que eu estou falando, essa mágica que eu falo, já parte daí. E o Pedras de Calcutá. Você era fã dele, alguma coisa assim? Muito, era. Olha só, tem correções dele nesse livro, porque o Caio não tinha esses livros. Então, além desse encontro comigo, ó, tudo correções dele. Ó, eu emprestei livros a ele que ele não tinha. É, por quê? Porque o livro se tornou também uma coisa tão vulgar e tão banal. Sim. Hoje se encontra livro montes em sebo. A Lígia Fagundes, que sem desmerecer a escritora que é, você vai em sebo, tem 30 livros da Lígia. As meninas têm 5. Do Caio você não acha livro. É verdade. Ele não tinha os próprios livros. Sim. Então esses livros o Caio nunca teve. Ele não tinha essas edições. Sim. Porque por desleixo, por descuido, deve ter dado e nunca se tornou um escritor assim que se encontrasse livro dele com facilidade. Acho que mesmo hoje você não mesmo acha. Mesmo hoje. Mesmo nas livrarias grandes, é difícil achar esses mais antigos. Quer ver? Olha, a Hilda sempre está presente nos livros do Caio. Ó, epígrafes. Este é um tempo de silêncio. Tocam-te apenas e no gesto te empobrecem de afeto. No gesto te consomem. Enfim, sempre tem a Hilda. Quer ver? Eu conheci o Caio por conta das crônicas no Estadão. Depois houve aquele encontro. Aí ele morreu e eu acabei editando Pequenas Epifanias, que é uma crônica. Então fechou o ciclo com Sim. ele. Você tem aqui o Pequenas Epifanias para mostrar para gente? Tenho. Tenho a da edição da Sulina, de Porto Alegre, Sim. que é a verdadeira Foi relançado edição. Depois ou não? Foi, acho que essa é a gira, essa história aí. Essa história aí que a gente passou. Sim. Pequenas Epifanias. Mas isso aqui é tudo eu que escolhi. Capa, tudo. Você que editou. É. Pequenas Epifanias. Foi traduzido para a França. É porque ele me pediu que fizesse a seleção das crônicas todas que ele escreveu e levasse a Porto Alegre, que ele ia se dedicar e fazer uma segunda seleção. Só que quando eu cheguei, entreguei todo o material para ele, eu vi que o Caio não ia viver muito, não. Uma Sim. semana no máximo. Ou seja, ele nem teve tempo de ver. Então eu só dei continuidade num trabalho que ele me pediu. Sim. Só isso. Tem todas as... Eu tenho outras crônicas que não estão aqui, né? Pode ser outro livro, um dia, tal, sei lá. Aqui é Virginia Woolf, que ele amava. Ele é bem Virginia, o tipo do Caio, Virginia Woolf. Essa foto dela eu não conhecia. Linda, né? Linda. Linda. Essa foto, acho que foi a Grace Giannoukos que mandou para ele. Caio, é óbvio que lembrei de você, porque é muito parecida com o Caio. A Grace que mandou para ele. E isso aqui é um cartão postal que eu usei para fazer a capa do livro Estranhos e Estrangeiros da Companhia das Letras. Olha aqui, ó. Esse postal.
Ah, esse livro, você a editou? A capa veio daqui. Ah, você eu que cedeu a foto. Eu mas todo o material que está aqui só foi possível porque eu tinha. Ah, inclusive eu conto bem longe de Mariembá. Tem uma leve menção aqui que eu colaborei, mas na verdade tudo, tem muita história. Esse material só eu tinha e cedi. Sim. Pra... Mas é um livro inacabado, porque o Caio devia, vamos dizer assim, já tinha recebido para fazer um livro novo com a companhia, só que ele ficou doente e acreditávamos que ele tinha um material enorme no computador e depois que ele morreu vimos que não tinha nada. Então Sim. foi um livro fabricado. Logo que o Caio morreu, facilitei tudo, todo o material que eu tinha, eu entreguei. Depois eu percebi que as pessoas também me excluíam, como se fosse uma coisa normal. Ah, ele trabalhou com o Caio, é um ajudante só, não tem importância. Então passei também a não dar importância. Não, nada com relação à companhia em si, mas de modo geral. Tudo tem a ver, claro, com a maneira, por o fato de eu ter sido rejeitado, ovelha Sim. negra também, para a família e tudo. Olha aqui. Esse livro de cartas que fizeram dele, tem cartas suas? Ou suas para ele? Não, dele? Porque eu não doei as Você cartas para isso, eu não senti tanta firmeza assim na história, porque tem a ver, não tanto com o Ítalo, quem eu respeito e tal, o projeto, com a relação com a família, como a Sim. família estava me tratando, não era justo, não tinha por que eu ceder material, sendo que eu estava, me excluíram, para que eu vou colaborar o projeto com foi algo do que me Ítalo Morricone. É, foi do Ítalo, foi adiante e tal. O Ítalo chegou, veio a São Paulo, conversamos, eu recebi na minha casa e tudo. Estava a ponto de ceder e acabei não entregando. Tem outras pessoas que também não deram cartas, Sim. eu não sou o único. Mas quem tem um lote grande de cartas, assim, tão significativo, de uma época, sou eu, na verdade. E eu, não, como você vê, não tenho apenas cartas, tem essa confusão, tem muito essa mais, mistura. É. Muita de... coisa íntima, né? Esses muito, diários, é, só... que não dá, não Caderno vou entregar isso. Sonho. Mas o Caio não queria muita coisa. Transformaram o Caio em poeta. Tem um livro aí que fizeram um enchido, parece uma coisa de açougue, uma linguiça. Colocam de tudo, tem poemas do Caio. Caio não era poeta, não queria poemas dele publicados. Eu tenho alguns poemas dele. Tenho bilhetes, coisas que ele escrevia para mim. Um livro que acabaram de fazer sobre ele aí agora. Eu tenho material para fazer 2, 3 livros desse. Sim. Eu vou fazer para quê? Para ficar alimentando uma coisa meio vampiresca, de um interesse, de bilhetinho. Então, como a família dele, na época que eu, vamos dizer, rompi com eles, primeiro porque me tiraram desse cuidado, enfim, que eu sempre, desse carinho que eu sempre dediquei ao Caio, a ele, à obra dele, um dia um cunhado dele me liga dizendo, Gil, estamos pensando em fazer aí um livro do Caio. Fazer um livro? Você está falando do quê? Parece um açougue? Sim. Um fazer? É uma coisa um pão? Como assim fazer? Ah, vamos juntar aí uma carta. Que completamente é isso? Comercial, então, né? Comercial. As editoras também fizeram isso. Sim. Tem uma editora aí. Eu não tenho isso aqui. Você não vai ver nenhum livro desses novos do Caio. Eu não tenho nenhum livro de cartas dele. Eu tenho as minhas cartas dele. Aí tem os meus motivos por que eu não dei as minhas cartas. O livro de cartas, que aparentemente é uma coisa legal, o leitor tem acesso ao mundo do Caio e tal, é um mundo mas íntimo, tem muito né? erro também, tem coisa errada. Tem carta, menino. Tem carta nesse livro. Há uma carta que não é a do Caio, não foi o Caio que escreveu, e a carta está lá. E como você sabe sobre essa história? Eu sei porque eu sei das coisas, Sim. eu estou por fora, mas inventaram eu sei. Uma carta? É. Não inventaram, foi um erro, foi junto, Sim. foi num lote de carta enviada. Aí, o que eu quero dizer com isso? Pode dizer assim, mas por que você não falou? Ao contrário, por que não me procuram antes? Sim. Por que não vê como alguém, como um... Não vou dizer exatamente um curador, mas o que eu quero dizer com isso é que não se tira alguém. Claro. Da jogada, assim. Não, você chega nessa casa para morar, né? Aqui, aqui que tá aqui, o dono morreu. Tem quem tá aí? Tem 2 cachorros e um cão e um gato. Ah, bota para fora. Não. A casa é do cachorro e do gato. Não tem o menor problema. Você está dizendo que é cachorro, é gato. Sou. Não tem importância. Vamos respeitar o que tem ao redor. Nada, ninguém respeita, só querem fazer coisas com o Caio. Todo mundo é amigo íntimo do Caio. Todo mundo conheceu, Sim. ele tinha uma personalidade que atraía esse tipo de coisa. Tinha um carisma incrível. O Caio me deixou como herdeiro junto com a família. Sim. Só que a família, a mãe e o pai dele morreram em seguida, assim que ele morreu, que eram meus verdadeiros amigos, sobretudo a mãe. Depois que ele morreu, esse pedido dele não foi atendido de me deixar como herdeiro. Esse pedido, uma declaração de vontade, na verdade, Sim. talvez seja o termo correto.
declaração essa dada a jornais, eu tenho jornal, tem livro dele dedicado a mim e tudo. Só que depois que morreu, a família pegou o quinhão, pegou o que pertencia a eles e me tiraram da jogada. E é uma história triste, assim, muito triste e burra da parte deles, porque perdem muito com isso. Eu tenho coisas do Caio, e não foi à toa que ele deixou para mim. Assim como um jardineiro, você cuida dessa planta para mim. É isso só. Só que ele tem um valor, um legado, enfim, tudo, mas ele deixou para mim. Então, eu sou herdeiro dele, mesmo que eles não queiram deixar, só que eu nunca ganhei um centavo com isso, enquanto muita gente ganha. Certo. Então, eu teria direito, pela vontade dele, de 50% de tudo que é do Caio. Sim. Já fizeram um filme sobre ele, eu nunca ganhei um centavo. E ele, não que eu queira ganhar com isso, mas não foi à toa que ele deixou isso para mim. Claro. Porque ele sabia da dificuldade. Tanto de me ajudar. Que durante... eu li em algum lugar de que ele te chamava de anjo da guarda dele. Que história é essa? Tem um livro dedicado. Eu dizia que é porque eu guardava as coisas dele. Você me chama de anjo da guarda, porque eu guardo as suas coisas. Eu sou um guardador por natureza. Mas tem um livro que é dedicado para Lígia Fagundes e para mim, que é Ovelhas Negras. Esse é o último livro do Caio, que teve a participação dele, que ele se dedicou, que ele cuidou. E é um resumo da vida toda dele, porque aqui estava tudo que era renegado, por isso o título Ovelhas Negras. De 62 a 95. Então, coisas que nem entraram, não faziam parte do Irremediável, que é de 69. Coisas de menino, primeiras coisas. Ganhou Jabuti em 96 esse livro. É importante dizer, tão forte, mais ainda que a Hilda na obra do Caio, é a Clarice. A Clarice. Só que o Caio, como não era poeta, pelo menos não dá para se dizer o Caio, o poeta, ele tinha essa admiração pela Hilda, como se fosse outro mundo. Sim. Mas ele era mais próximo nesse universo da Clarice. Da escrita de ficção, né? Da escrita, né? De ficção, é. Eu me lembro de uma declaração dele em que ele fala... que ele se proibiu a ler Clarice Lispector, mas mesmo assim ele lia escondido de si mesmo. É, Clarice é maravilhosa, né? É a minha preferida. Você perguntou antes como do Caio, dessa paixão pelo Caio. Eu já amava a Clarice Lispector, que era a minha escritora preferida. Talvez ainda seja, junto com Guimarães Rosa. E aí, quando conheci o Caio é mais próximo, é mais jovem, era mais próximo da minha idade, e ele estava vivo. Isso é maravilhoso saber. Eu amo alguém, eu estou apaixonado por alguém que eu posso encontrar um dia na rua. Saber que ele respira o mesmo ar poluído que eu respiro aqui nessa cidade. Olha a diferença. Enquanto que a Clarice era uma deusa, tinha morrido, era um mito. E o Caio, eu podia fazer com ele o que eu queria. Entendeu? Eu estou falando de antes de eu conhecê-lo. Sim. Nesse sentido. E tanto é verdade que eu conheci, eu pude fazer com ele o que eu quis. Hoje eu estou te mostrando. Conheceu e virou amigo íntimo. Então, olha que interessante. Então, ó, para Lígia Fagundes Telles, Fada Madrinha, para o Gil, Anjo da Guarda. Aí eu disse, Anjo da Guarda, porque ele me mostrou esse livro pronto e falou, Caio, eu falei, porque eu guardo as suas coisas, né? Aí damos risada, enfim, tudo. Então, como é que você pode, como é que uma família, você sendo irmão do Caio, sendo irmã, como é que você pode não reconhecer, não atender a vontade de um irmão que dedica um livro para alguém assim, que pede para ele tomar cuidado? Como é que você pode tirar essa pessoa só por questão de grana? Ó, tem uma carta do Caio para Lígia aqui, por exemplo. Lígia, estou um pouco envergonhado. Você foi tão gentil remetendo às meninas e dispondo-se a escrever a apresentação para o meu livro. Eu deveria ter respondido imediatamente. Não consegui. E a culpa não foi propriamente minha. Tenho andado muito deprimido desde que voltei da Europa, em junho. Confesso que não estava preparado para ver o Brasil desse jeito que estou vendo agora, depois de um ano de afastamento. Tenho a impressão de nunca tê-lo visto realmente antes desse tempo. É um choque. Muitas vezes sou meio lento nos meus processos. E estes 6 meses têm sido construídos sob tentativas de readaptação e, principalmente, de amor, o que é muito difícil. Estou, então, numa fase de perplexidade total, que me impede até mesmo de sair à rua ou tomar qualquer iniciativa, inclusive escrever uma carta. Portanto, por favor, não interprete meu silêncio como qualquer outra coisa, além dessa impossibilidade passageira. Espero de agir. E uma carta longa para Lígia. Aqui tem uma, é que eu não tenho gravador, aqui tem a voz do Caio lendo um conto dele, Dama da Noite. Você não trouxe gravador? Não. Eu não tenho nem aparelho de CD, não tenho nada, senão a gente podia ouvir, mas um dia eu te mostro, tem ele lendo. Aqui
tem uma entrevista, uma coisa bem primária, né? Imagina assim, fita cassete. Tem o Caio entrevistando Hilda Hirsch com os cães todos latindo. Nossa, isso deve ser lindo. Isso é maravilhoso. Um dia a gente toma um vinho, um conhaque, sei lá o quê, e ouve essa fita. Não tem inteira. Como você passar boa. Isso para o CD? Tem, deve ter tem, jeito, já né? Já ofereceram, já coisa, enfim, mas tem, tem. A Lígia está aí bela até hoje. Agora a Hilda tira uma coisa impressionante, uns olhos assim, de louca e de bêbada ao mesmo tempo. É. Fantástica. Fantástica, linda. Então, embaixo de uma figueira, que tem uma história muito interessante de Campinas, que é a Casa do Sol em Campinas. Essa figueira, o Caio mesmo conta, e várias vezes disse isso, contava, ele tinha uma voz bem esganiçada de adolescente, uma voz esquisita. E ele a figueira tinha essa fama de que você pedia alguma coisa e ela te atendia. E aí ele pediu uma voz de homem, vamos dizer assim. Ele ficou com uma voz belíssima. Jura? Na manhã seguinte, acredite. Adorei. Manhã seguinte. Eu não conhecia o Caio nessa época, claro. Mas ele foi no período que ele ficou lá com a Hilda. A primeira vez que vi Dulce Veiga, ela estava sentada numa poltrona de veludo verde. Uma dessas poltronas clássicas, com espaldar alto e algo assim como duas salientes ao lado da cabeça. Que por alguma razão até hoje sempre me fazem pensar num filme inglês. Dulce tinha a cabeça jogada para trás, afundada entre aquela espécie de abas. A sala estava escura, porque provavelmente era de tardezinha, e as sombras sobre a poltrona não permitiam que eu visse o rosto dela. Aqui um caderno de... Também nessa mistura de sonhos com usando para personagens de filme... de livro, aqui fala da Dulce Veiga. Isso são mapas de personagens de livros. Ele fazia um estudo, de certo modo, da personalidade, enfim, do personagem dele. Acho que eu podia fazer essa leitura. Então, ele fala de muita gente, ó. Setembro. Ele está analisando alguma coisa e, ao mesmo tempo, fala de pessoas aqui que estão vivas. Ó, tem pessoas aqui. Enfim. Ó, quarta-feira, 31 de 8 de 88. Eu estava andando de bicicleta, ia com uma jaqueta jeans. Ah, um caderno de sonhos. Caio anotava muitos sonhos. Interessante. É um sonho. Eu estava andando de bicicleta, ia com uma jaqueta jeans amarrada na cintura. Entrei num lugar que parecia um celeiro. Bem sonho, né? No andar superior. Muito escuro. Chovia uma porção. Havia uma porção de gente. Muito não sei o que lá. Sonhos. Uma letra miúda, né? Letra miúda, é muito contida. Sim. Qual outro sonho? Um arco-íris triplo, o terceiro tinha as cores diferentes, de alguma forma, Nicolau estava envolvido no sonho. Neste ou em outro que sonhei, pouco antes ou depois. Detalhes que ele acabava usando nos Sim. textos dele, não sei quem é esse Nicolau. Estou tentando arrumar uma mala para ir para o Rio. Bem, enfim, muita coisa. Ele era criterioso, né? Ele punha as datas. Tudo, as datas, tudo sempre tem uns códigos, uns signos, uns muito remetentes. Fala muito coisas de filmes que via. Mas eu vou achar, ó, mapas. Isso é um mapa astral? Eu tenho um mapa astral dele, inclusive. Mapa astral de pessoas, vamos ver quem que é esse daqui. Algumas pessoas eu conheço, esse aqui nasceu em Salvador, não sei quem é. Eu levei todas essas agendas. Falei, Caio, estão aqui, agora você está em Porto Alegre, você vai se dedicar ao material. Toma todos os seus diários, tudo. Ele não quis. Praticamente se livra disso, joga fora, faz qualquer Sim. coisa. Eu não obedeci e guardei. Então, por isso que eu tenho. E você vai fazer como um amigo do Kafka? Não, eu, pelo menos, não sou o Max Brod, uma coisa assim. Não esperou nada, esperou nem o Kafka esfriar. Logo foi. Tem 15 anos já Sim. que o Caio morreu. Eu estou mostrando isso, os cadernos dele Pela agora. Primeira vez. Eu nem me dediquei a ler. Eu tenho uma coisa, eu jamais mostraria. O Caio fala de muitas pessoas que estão vivas, que estão Sim. ali, e nem sempre de uma maneira... Tem muita coisa deselegante que faz. O que é isso, meu Deus? E você pretende um dia escrever uma biografia? Não, você já pensou nisso? Eu não gosto de biografia. É. Não, o que não quer dizer, eu posso mudar de ideia, né? Um Sim. dia, eu preciso ficar bem mais velho. Não me sinto autorizado para isso. Não tenho essa inteligência, essa capacidade também, reconheço. Eu posso colaborar com alguém. Sim. Aí é outra coisa. Aí sim.
pegar. Gil, e você continua a ler muito o Caio, Fernando Abreu? Como... Não, quase não leio. Quando eu leio o Caio, aí eu pego e leio tudo, porque para alguma eu trabalhei numa peça que me com um grupo de teatro e era sobre o Caio, como eu estava ajudando, eu pensei, então vou ler tudo para apontar coisas aonde. Sim. Conheço assim tudo, mas isso que eu sei dele vai saindo da minha memória. Mas leio assim, não com a mesma paixão que eu li, a mesma coisa, claro que também não sou a mesma pessoa. E Caio atende, acho que muito, um determinado período da sua vida. Não que você não possa amá-lo depois, sim, mas é onde ele te pega inteiro, é numa certa idade. Por isso, é um mérito dele que ele vai ficar como escritor, sempre que sempre haverá jovens e dispostos, com os mesmos problemas e tal. E ele, como era também muito infantil nesse sentido, eu falo assim, muito inseguro, muito tudo, muito jovem nesse sentido, ele sabia escrever isso muito bem. Se você lê o Triângulo das Águas e o Bem Longe de Mariambá, você vai ver que o Caio não mudou nada nessa trajetória inteira de uma vida como escritor. Como ser humano, o interessante é que parece que a gente não muda nada na vida. Sim. Você acha que você passou por grandes mudanças, que você é outra pessoa? Mentira. A gente é basicamente a mesma coisa, se não desde que nasce, pelo menos desde que se dá conta como gente, até morrer. Você vê o mesmo ser reclamando das mesmas coisas, as mesmas questões. As mesmas questões. E um grande escritor como esse consegue fazer esse seu umbigo uma coisa universal. Então, sim, você vê o mesmo Caio, isso é incrível. Então, eu li, quando eu li, constatei isso. Com algumas coisas eu me identifico bastante e gosto, com aquela mesma paixão. Outras já não me toca tanto. Tem a ver com aquela época. É, mas é um escritor que eu admiro e gosto muito. Sim. Agora, uma coisa que me aborrece muito, que eu acho de uma burrice incrível, é que transformam também, não sei se foi você que me contou, tem pílulas de sabedoria, Caio Fernando Abreu, na internet. Isso é horrível. Aí pega uma frase dele, Caio disse, detestar, isso é péssimo. Ele não tinha essa sabedoria que se quer. Tinha, mas é outra coisa. Aí tiram frases e colocam. Sim. Tem tanta coisa idiota que fazem com escritores. Então, você que levou o Caio para o Emílio Ribas quando ele descobriu que estava doente, como é que foi esse momento, Gil? Então, como foi? Caio já estava doente há bastante tempo dentro de casa, sem querer sair, com medo de enfrentar e fazer o exame e tudo e tal. Que medo que até hoje se tem, até hoje temos. Quem não tem, quem não teria. Se imagina nessa época, com muitos amigos que morreram, e aí nem falar o nome dos amigos, mas alguns importantes e tudo. Eu sempre estive com ele, isso na Doc Lobo, e lembro de muitos problemas que ele tinha, ouvido, umas coisas que estranho, que não melhorava nunca tal. Sim. Até que um dia ele resolveu fazer o exame. Sim. E aí, quando soube, se trancou em casa e não queria falar com ninguém. Sim. Porque é importante dizer isso, eu era amigo do Caio. Sim. Eu trabalhei com ele um período quando ele podia me pagar, quer dizer, ele não podia, era muito pouco também, mas ele não trabalhava com ele por causa de dinheiro. E às vezes a gente ficava afastado também, ele não se sentia bem, não era confortável para ele também ter essa relação comigo de pagar, ter dinheiro, que nós tínhamos muita intimidade, compreensivo isso. Com outros escritores eu acabei tendo uma coisa meio parecida. Eu comecei a ficar preocupado com ele, porque ligava nesse flat na Doc Lobo e ele não atendia. Até que um dia ele me chamou, uma tarde, enfim, no terceiro dia depois que soube, e eu fui visitá-lo e encontrei o Caio completamente transtornado, completamente, de dizer, fora da casinha. Que ele estava já 3 dias praticamente sem comer, sim, tomando remédio. Deprimido. Deprimido, porque tinha pego o resultado. E aí me contou isso e eu vi. Nesse dia, ele estava assim, ele tem uma história fantástica que chama Uma História de Borboletas, que é muito bonito. Que é um pessoal que enlouquece, parece que fica vendo borboletas. Eu não lembro muito bem desse conto. E nesse dia ele estava assim, ele dizia para mim assim, olha essa, que linda, que maravilhosa, e eu entrava no clima dele, que linda, que bonita, ele via a coisa, assim, ele estava embriagado, transtornado e triste. E aí eu percebi a gravidade da coisa e estava ali, evidente, e começou a ligar também para um monte de gente contando o que ele até então não queria admitir, também contando assim de uma maneira agressiva, assustando até as pessoas.
estranho. Então, amigos recebendo telefonema. Bom, eu... O flat era um duplex. Eu desci para avisar a médica dele e eu estava completamente assustado. O que eu vou fazer com ele? Tem que internar. E eu lembro de quando eu desci para telefonar, enquanto eu discava, a janela de cima abrindo. Intuitivamente, eu corri e peguei o Caio na janela para se jogar. Sim. Com o pé na janela. Como a amiga dele fez, Ana Cristina César. É, que ele amava a Ana Cristina. Olha que interessante se falar da Ana Cristina, porque junto com a Hilda, a Clarice e a Ana Cristina, as mulheres. E esqueci as da mulheres Ana Cristina, do Caio. Obrigado por ter lembrado. É, que bom. As mulheres. E você pegou ele na janela. Na janela, e foi muito triste. Aí você pode se perguntar, e eu me pergunto, Caio queria se matar? Não, não queria se matar. Era um passo que ele ia dar a mais. Sim. Não era uma coisa pensada, como nada ali estava. Eu levei um susto tão grande. Isso 11 horas da noite. Eu, como um pai, sei lá, diria isso para um filho, eu falei, Caio, pelo amor de Deus, você vai fazer isso? Eu falei, pensa em mim, que eu que estou aqui, se você cair, se fizer lá embaixo, como é que vai ficar para mim aqui num flat? Eu dei uma bronca nele, que eu tive que ser egoísta e pensar em mim nessa hora. É, como é que explicação que eu vou dar? Ele estava completamente nu, com o corpo com feridas, enfim, tudo, numa época em que, se até hoje se teme lidar com quem tem AIDS, e até hoje se tem preconceito, por mais que aparentemente não se tenha, se imagine nessa época. Estou falando coisa de 20 anos passados. Logo que a AIDS surgiu no Brasil. Logo que, ou no mundo. Isso. Enfim, se não foi logo que surgiu, mas ainda era um fantasma. Sim. Se é que ainda não tem esse espectro. Agora, eu dei essa bronca e ele me entendeu como uma criança, entende? Eu nunca vou esquecer a expressão dele. E aí, ficamos bem. Eu falei, vou ligar para a sua médica, você espera de novo. E desci, e parecia que ele tinha me entendido perfeitamente. Sim. Eu tentei, com cuidado, eu desci novamente para ligar. Novamente ele tentou e eu consegui pegá-lo na janela. Ele estava muito fraco, muito magro, muito abatido. E aí eu vi que não dava mais para deixá-lo sozinho, foi para o Emílio Ribas, chamei a ambulância, os próprios enfermeiros não queriam vesti-lo. Enfermeiros, preparados. Com medo. Com medo. Sobre a sua ida para a Europa, falei rapidamente naquele cartão. Não queria... Sobre a sua ida para a Europa, a minha ida. Nunca fui para a Europa, não lembro disso, de ter querido ir. Falei rapidamente naquele cartão. Não queria deixar você pendurado. Bom, foi isso, verbas e tudo. Acho que ele estava tentando me levar para lá e não conseguiu dinheiro. Terei que dividir o quarto de hotel com algum outro escritor que seja uma lasanha. Sabe lasanha? Um homem gostoso, ele chamava de lasanha. Como é? Você não ir me entristece, seria ótimo, mas calma, a Europa está aí mesmo. Tal. Eu não lembrava disso, de nunca ter pensado em ir para lá. Inspire. Round and round and look for oats. Take out some.